Olha, viva! Hoje vamos aqui lavar aqui uma gente que está toda preta, como se nota. Já foi lavada antes com água e shampoo, mas não saiu, como se nota assim aqui. Ainda está preto, amarelado. Com líquido assim, desengordurante, estamos em casa. Não necessitamos de ir a uma lavandaria de carros. E com este líquido sai tudo. Em casa podemos fazer isto e deixar as jantes limpinhas e brancas. Deixar atuar sensivelmente um minutinho. Ver o espetáculo que vai ficar. Olha a gordura toda a ficar a sair. E gente aqui branquinha. Espetacular, é? Este engordante, toda a gente por norma tem em casa. É forte e é bom para isto. Como estão a ver, a gente está branquinha, parece prata. Fiquem muito bem e muita saúde.